beleza. Quero ver sua face. Fala, me leva, Senhor, me leva pra sala do trono, mostra sua beleza. Quero ver sua face. Fala, me leva, Senhor, me leva pra sala do trono, me leva, mostra sua beleza. Quero ver sua face. Obrigado, salva de palmas. Gostaria que recebemos esse grande homem, o nosso pai, ce grand homme, notre père, o meu professor, mon professeur, o apóstolo Luza Luzádio, apôtre Lusadio que André, vem nos visitar. ayeko visiter biso. Glorifica Jesus, salva de palmas. Bekela nzambe maboko makasi. Lhe fala, pai, seja bem-vindo. Papa boyei malamu. Ele que nos deixou a bênção de jejuar. Ye mutu atikeli biso ngolu ya kokila. Parece toda fome foi, ninguém mais tem apetite de comer. Amen. Muito obrigado, vamos sentar. Merci beaucoup. Estamos a Giovanni. sair no pastor Chimanga, que é o nosso amigo. Pastor Chimanga. Temos uma semana que estamos a pregar lá, Nous en semeno tozote akuna. porque eles já acabaram a construção. Yesi asilisi construction. Então a consagração, a dedicatória do templo será esta semana, sábado e domingo. Dédication à temple kozala samedi pe dimanche ya semaine oyo. Então o apóstolo pregou ontem, Apôtre ateyaki lobi. eu preguei hoje. Ngana tei lelo. Segunda-feira o apóstolo Blanchard que pregou. Après apôtre Blanchard ateyaki. Amém. Amen. Então saímos de lá e por isso viemos também aqui. Kuna toye. Devemos responder a esse convite porque ele é um homem de aliança conosco. Singela ki to répondre na convite pour sa mutu alliance na Não vou biso. vos roubar muito tempo Nakozwa temps mingi te. porque eu quero orar para alguém esta noite. Pona ngina sambela pona mutu moko na butu Ali alelo. acendeu, mas deixamos o povo assim com aquele fogo sair embora. Amen. Amém. Amen. Eu disse, deixa o fogo. Os membros da MIFA estão a esperar esse fogo. Abibotika mamra film bazozala moto. Estar no livro de Esther, Tozongi na livre Esther. de quem será esta vez. Aqui le tour. Amém. Amen. Voltemos nosso tema, subtema que eu estava a tocar, dos benefícios quando a sua vez chega. Zongeli na sous-thème na biso tozoloba les bénéfices tango tour na yo ekoki. O que recebemos se a tua vez chegou? Nini tozwaka soki tour na biso ekoki. O que acontece Nini esalemaka quando a vez de alguém chega? tango tour ya moto moko ekomaka. Esther 2, Esther chapitre 2 verso 12, verset 12 vamos ler 15 a 17. kanga 15 17. A Bíblia diz no verso 12: Bilobi na verset 12. antes que chegasse a vez de cada moça, Chaque jeune fille allait à son tour. cada moça tinha sua vez de ir ter com o rei. Chaque jeune fille avait son tour d'aller sur le roi. Eu estou a ensinar que você sabe, cada um tem a sua vez. Foi que a tua linguagem. Nous enseigné que chacun de nous a un tour na ye. Fala comigo, a minha vez chegará. Loba tour na nge kokoma. Quero ouvir alguém gritar mais alto. Mutu moko aganga makasi. Chegou a vez de cada moça. Et comme tour il y a chaque jeune fille. Eram 7 o total. Bazalaki 7 Virgens. vierges. Todas elas esperavam um só homem. Bango nyonso bandai kozela mbali De moko. quem será a vez de tornar rainha? Tour ya nani ya kokoma reine. Para tomar lugar de Vashti. Pona kozwa esika ya Vashi. Esse era o desafio. Yango ezalaki défi. E chegou a vez de cada moça. Vai lá, diz o quê? Diz assim a palavra do Senhor. E chegando já a vez de cada moça, Chegando já a vez de cada. moça. Olha o teu irmão, a tua vez vai Tala chegar. ndeko no ebisa tour na yo ezokoma. Não estou ouvindo nada aqui. Tour na yo ezokoma. Não estou ouvindo nada. amém. Não estou ouvindo nada.
Alguém pode gritar, fala o teu irmão, a minha vez vai chegar. loba na ndeko na yo tour na ngai ekokoma. Estamos no mundo de vezes. Toza na mokili ya batour. Cada a sua vez. Chacun aza na tour Vai na yo. casar a sua vez. Kobala na tour Vai na yo. prosperar na sua vez. Prospérer na tour Vai ser na yo. abençoado na sua vez. Okopambolama na tour na Chegou a yo. vez de cada moça. Ekomi tour ya jeune fille nyonso. Verso 15. Verset 15. Verso 15. Chegando, pois, a vez de Esther. Chegou também a vez de Kenya. De Esther. Tira Esther e coloca o teu nome. Não estou ouvindo Longola nada. Esther tia kombo na yo. Fala comigo, chegou também a vez de Esther. Loba ekomi pe tour Chegou ya também a David. vez de Kazinga. Ekomi pe tour Chegou ya também a Trésor. vez de Mifa. Ekomi pe tour ya Fifi. Chegou também a vez da Joana. Ekomi pe tour ya. Chegou também a vez de Papa Maia. Ekomi pe tour ya. Fala comigo, chegará também a minha vez. Loba ekokoma pe tour na ngai. Se não estão falando, vou deixar de pregar. Quem pode gritar mais alto, chegará a minha vez. Okoiko gange ekokoma pe tour na Se ngai. você está acreditando, receba também a tua vez. Soki ozondima yamba tour na yo. O que acontece quando a tua vez chega? Nini ekomaka soki tour na yo ekoki. Verso que Verset 15. nós vimos. Biso tomonaki. Primeiro falamos do que? Ya liboso tolobaki nini. Chegando a vez de Esther, filha de... Lorsque son tour d'aller vers les rois fit arriver Esther, A fils primeira coisa que d'Abigail, falamos, quando a tua vez chega, Loco, o você- teu nome e o nome da tua família será conhecido. eloko ya liboso tolobaki soki tour na yo ekoki kombo na yo mpe kombo ya famille no ekoyebana. Falava a vez de cada moça sem nome, sem família. Babandaki koloba tour ya chaque jeune fille sans nom de famille. Mas quando chegou a vez de Esther, meter o nome dela, Mais ntango tour ya Esther ekomi batie kombo na ye, meter o nome dos parentes parentela dela. batie kombo ya baparent na E ye, eu disse aqui, alobaki awa quando a sua vez chega, ntango tour na yo esokoma vai sair de desconhecido para conhecido. okobima na inconnu mpo koma reconi. Esse amém é muito fraco. Amen. A sua família será famosa. Famille na yo ekokoma vedette. Aleluia. Amen. É por isso você tem que orar. Yango fo sambela, Tem que jejuar. fo jeûner, Para que a tua vez chega. po tour na yo ekoma. Se você entrar na bênção, Soki okoti na a lipambo tua ye, família terá nome. famille na yo ekozwa O kombo. nome da tua família Kombo ya famille na yo será conhecido. ekoyebana. Quem diz amém, Deus lhe abençoe. Oyo alobi amen, nzambe A apambola yo. segunda, Deuxième chose, segundo benefício, deuxième o bénéfice, verso 16. Esther foi levado ao rei Assur, Esther fut conduite auprès du roi Assyrios a casa real. dans sa maison royale. Diga amém. Amen. Fala comigo, apresentação. Lobananga, la présentation. Quem pode gritar mais alto? La présentation. Quando a tua vez chega, Tango tour na yo ekomi, você será apresentado. yo kozala présenté. Esse amém é muito fraco. Amen o A elemba. minha oração, Prière nanga, que alguém te leva mutu moko amema e yo, te apresenta perante o marido da tua vida. apresente oyo epa mobali ya fi na yo. Eu disse que alguém te leva Lobi mutu moko amema para te yo, apresentar naquela empresa apresente na entreprise aonde que wana, você vai ser engajado. esika okozala engagé. Apresentação Présentation, é um mistério. eza mystère. Quando a vez de alguém chega, Tango tour ya moto ekomaka, é muito importante que você sabe eza très important oyeba, que deve ser apresentado. il faut à la É présenter. por isso chamei a atenção a cada um de nós. Donc, faites attention à chacun de nous. Não luta a se apresentar sozinho. Kobunda te o se présenter yo moko. Não luta contra as pessoas. Kobunda te contre batu. Deixa que Deus te apresente. Tika nzambe a présenter yo. Na yo que eu amenite. Amen. Quando Deus te Tango apresentar, nzambe a présenter yo, vai fazer aquilo melhor que você próprio. akosala ngo malamu ke yo moko. Quando a sua vez chega, Tango tour na yo ekomi, Deus vai usar pessoa para te apresentar. nzambe ako utiliser batu po ba présenter yo. Meu Deus, alguém vai ser introduzido no lugar. Mutu moko akozala introduit na esika moko. Jesus foi introduzido pelo João Batista. Jésus azalaki introduit par Ou foi Jean-Baptiste, apresentado. soit présenté. Meu Deus, há um dia de apresentação. Eza na jour moko ya Vimos présentation. aqui em Lucas capítulo 1, 80. Totangaki na Luc 1:80.
do João Batista. Ya A João Bíblia diz que Batista. cresceu no deserto, La Bible dit akoli na désert. estava lá isolado, Azalaki wana isolé. até o dia que ele se apresentou a Israel. Jusqu'à ce qu'il se présentait na Israël. Querendo ou não, Kolinga olinga te. o dia de apresentação vai acontecer. Jour ya présentation ekokoma. O terceiro benefício pode entrar a mensagem que eu preguei 3 dias. Troisième bénéfice, okoki kokota na message on a tei pendant 3 jours. Ou pode meter terceiro, C'est troisième. quando a tua vez chega, Tango tourna yo. Deus tira a vergonha da tua vida. Nzambe alongolaka soni ya vi na yo. Ok? Amen. Aquilo foi uma bomba durante 3 dias. Ezalaki bon pendant 3 jours. De como que Deus tira a vergonha. Comment Nzambe alongolaka A soni. Bíblia diz que ele se lembrou de Raquel. Bible lobi ya se rappelé na Rachel. Amém? Amen. E Raquel se engravidou. Rachel azui Nasceu filho aboti mwana que ele disse: ya lobi. o Senhor tirou a minha vergonha. L'Éternel a tiré mon opprobre. Quando a tua vez chega, Tango tourna yo toda ekomi. vergonha que estava a te cobrir vai sair. Soni nyonso bandaki kocouvrir yo ekolongwa. Entraram, né? Bocote, hein? Amen. Agora eu vou dar a quarta benefício. Quatrième bénéfice. Vou falar um pouco aqui, vou acabar. Akoloba mingi te nazosilisa. Quando a sua vez chega, Tango tourna yo ekomi. o que nós andamos beneficiar? Nini biso to bénéficiaka. Alcançamos o favor de Deus. Tozwaka faveur ya Nzambe. Favor dos homens e de Deus. Meta mesmo assim. Faveur ya batu pe ya Nzambe. Fala comigo, favor dos homens Loba nanga faveur des hommes e favor de Deus. et faveur de Dieu. Verso 17. Verset 17. Estamos no livro de Esther, capítulo 2. Tozana Esther chapitre 2. Pode abrir a tua Bíblia. Fongola Bible na yo. Uma coisa vai ser derramado esta noite. Eloko moko ekosopana na butwa lelo. Não estou ouvindo nada. Amen. 17. Verset 17. A Bíblia diz: ora, Bible lobi. o rei amou Esther mais do que a todas as mulheres. Le roi aima Esther plus que toutes les autres femmes. E ela alcançou perante ele favor e aprovação mais do que as outras virgens. Et elle obtint grâce et faveur devant lui plus que toutes les autres jeunes filles. Na kanisa batu nyonso bayoki makambo totangi te. Tabita pode ler isso, parece não me ouvir. Diz assim a palavra do Senhor. E o rei amou Esther mais do que a todas as moças. E ela alcançou perante ele a graça Ai, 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 e ai. benevolência Mama, mais machacataca. do que todas as virgens. Fala no teu irmão, sua irmã. Loba na ndeko na mwasi to mobali. Quando a tua vez chegar, Tango tourna yo ekokoma. serás favorecida. Okozala favorisé. Boza awate. Amen. Bozo voyager lelo. Repito de novo. Na bandeli lisusu. Quando a tua vez chegar, Tango tourna yo ezokoma. seja que há engarrafamento de pessoa, Ata mbuteage ya bato ezali. você, Yo. na tua vez, Na tourna yo. vai alcançar a graça de Deus. Okozwa ngolu ya Nzambe. Amém. Diz assim, Bíblia Sagrada, versículo 17. Ele gostou dela mais do que qualquer outra moça. E ela conquistou a simpatia Conquistou o que? e a admiração. A simpatia. E a admiração dele, como nenhuma outra mulher havia feito. Palavra Quem do pode Senhor. gritar comigo esta noite, graça do Nani Senhor? akoki koloba nanga ngolu ya Nzambe. Quem pode gritar a graça de Deus? La grâce de Dieu. Não estou ouvindo nada aqui. La grâce de Dieu. O que faz que alguém chega Oyo esalaka to moto na akoma. sua vez? Na tourna ye. O que acontece com as pessoas? Nini ekomelaka na bato. É a graça de C'est Deus. la grâce de Dieu. Você alcança a graça Soki yo ozwi ngolu.
ngolu vai alcançar a graça okozwa ngolu perante os homens devant les hommes e perante a et Deus. devant Dieu. Vai conquistar a simpatia, gagner, gagner, conquérir conquérir la sympathie. la sympathie. Meu Deus, Mon Dieu. esta noite, Nabuto alelo. Deus me diz, Zamba lobi nanga. ora que a minha graça Sambela te ngolu nanga. seja derramado sobre o teu povo. Esopa na likolo a peuple na yo. Quando alcança a graça Tango mutu asui ngolu perante o seu chefe, devant chef na yo. pode ter muitos processos, Ekoki kozala na ba procès belé. mas o teu processo vai ser aceito. Mais yo kozala accepté na procès na yo. Podemos ter muitos passaportes, Soki ozala na ba passeport mas o ebele. teu passaporte Mais passeport na yo será favorecido. ekozala favorisé. Eu estou a profetizar esta Nazo noite. prophétiser na butu Podemos alelo. ter 50 moças, Tokoki kozala na 50 mas jeunes filles. você Mais yo vai ser favorecido okozala favorisé perante aquele moço, devant mobali perante aquele wana. homem, Devant mobali perante aquela wana. mulher. Devant moi si Fala wana. comigo, a graça do Loba Senhor. nanga la grâce du Seigneur. Nazo cabino amém bien tempo. Mexe esse micro, por amor de Deus. Aleluia. Amen. Todas elas passaram. Bango nyonso baleki. Escute, Yoka. quando a tua vez chega, Tango tour na yo ezokoma. você não vai forçar nada. Yoko forcer l'autre côté. A Bíblia diz, logo que Esther chegou, Bible dit lorsque Esther arriva, parece que o rei não estava a ver todas as moças que passaram. c'est comme si roi bandai komona te ba jeune fille A nyonso minha baleki. oração esta noite, Ma prière na butu alelo. que Deus Que Nzambe comece a tapar os olhos abanda ko sipa miso do chefe da tua vida, ya chef ya vie na yo. do patrão da tua Ya vida, patron ya vie na yo. do marido da tua Ya vida, mobali ya vie na yo. da mulher da tua Ya vida, mwasi ya vie na yo. seja que estão a passar ali, Ata bazodendela a ye. fazer missa Angola, Bazodenda misa Angola. ninguém vai lhe ver. Mutu akomona bango Vão asate. passar. Bakoleka baleki. Estão a passar. Bazoleka. Eu quero profetizar. Alingi na O teu profetiser. marido Mobali na yo. verá uma outra moça. Akomona mwasi mosusu te. A tua esposa não verá outra marido. Mwasi na ya komona mibali misusu Fala te. comigo somente a eu. Loba kaka ngai. Yoki. É por isso, manas, Mama. para só de encher o peito. Tika kotombola Não kotondisa. se conquista homens para enchimento. Balingaka mobali te to Não bakonvekaka ye te. conquistar. Bakonvekaka mobali te. Conquistar. Amém. Conquerir, papai. Estou falando muito bem. É o enchimento. A pintar a boca. Vai comigo. Kotia ba rouge à lèvres. Ué. Contexte. Para que está comigo aqui? Amen. Aleluia. Amen. Fala no teu irmão. Lobana ndeko É na o yo. problema de vez. Eza problème ya batour. O problema não é virginidade. Eza problème ya virginité. Todas elas eram bonitas. Bango nyonso bazalaki Todas kitoko, elas eram virgens. bazalaki ba Confirmado. confirmé. Mas o rei Mais roi esperou a dona da vez. abandaki kozela mokolo tour. Eu estou pedindo a Deus esta noite. Nazosenga Nzambe na butu alelo. Antes que os 21 dias acabar, Avant 21 jours que Deus ekoka. toque aquele moço. Nzambe touché mobali Tosse wana. aquela mosca. A touché mwasi Toque wana. aqueles patrão. A touché patron A wana. pessoa que deve te promover, que Deus lhe toca. Moto esengeli a promouvoir yo Nzambe a touché. Oba, yabaka, baga, yarezobokoria. Amen. Receba a graça de ser favorecido. Reçois la grâce d'être favorisé. Grita comigo, por favor. Loba nanga faveur. Nem pela força, Eza na makasi nem te. pela violência, Na violence nem te. pela beleza, Na kitoko nem te. pela francês, Na français nem pela te. falar português juvenil. Eza te koloba O portugais. problema é a graça. Problème eza ngolo. Quando a graça te localiza, Tango grâce a graça localisé vai yo. te colocar no lugar certo. Ngolo ekotia na esika esengeli. Nazoka amena bino bien te. Amen.
Qu'importe kitako miko a graça. Nani akoiko ganga na nganga. Fala no termo, não conta na tua beleza. Lobako konte na kitoko na yote. Não conta nos teus diplomas. Ko konte na ba diploma. Muitos têm diploma, não estão trabalhar. Mingi basana diploma. Tem diploma, nunca avança. São bonitos, nada que está acontecendo. Kitoko eloko esalema te. Conta na graça do Senhor. Comptez sur la grâce de Dieu. A graça é o quê? Ngolo ezanini. É o favor Esa faveur que você não merece. immérité. Quando a pessoa te olha, Mutu atalio. você não merece de ser casado. Ozo mérité ko bala. Quando te olhar, Batalio. você não merece de ser promovido. Ozo mérité te Porque você não tem nível. posana niveau. Mas a graça Mais la grâce procura esse tipo de pessoa. eluka kalolenya batuana. Tu orar esta noite. Azo sambela na butu alelo. Só ao passar Akoleka. vão te localizar. Bako localiser yo. Que você é a pessoa que nós tivemos a procurar. Yo za muto bisoto bandai ko luka. Quem está a gritar amém, isso acontece. Oya zo ganga men ezo salema pona ye. E eu quero testemunhos Nalingi ba témoignage. de nascer durante este mês. Ebota na mwa oyo. Que pessoa te olha de uma outra maneira. Batu batala yo lolenge Que as mususu. pessoas descubram as tuas qualidades. Ba découvrir ba qualité na yo. Aquela moça, a coisa maianga libera. Mwasi wana mona yo lobi lelo. Aquele rapaz, quando te olhar, Mwana mobali wana tali yo. loba nanga kangami. Akangami. Mama sanda ya bakabrakada. Vou te meter o olho esta noite. Akotia yo mafuta na Quem vai te mutalo. olhar? Ah? Oya akotala yo. Malembe, malembe. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, Ninguém pode te olhar. Otu akokotala yo te. Naquela empresa. Na entreprise Quando wana. te olhar, vamos lá. Akangami. Nazokomisa sonzo na butu ale. Amen. Emma. Fala comigo, mano. Emma. Quando alguém me olhar, vai fazer o quê? Ah? Cola. Yaka. Os milhões vão te colar. A milhão O vou sucesso colar. vai te colar. Succès vou colar. A grandeza vai te colar. Quando o rei olhou, Tango roi tali. viu Esther, Amoni Esther. diz: será que estou vendo ou estou Voici sonhando? nazomona tote. Estou sonhando. Nazolota. Ou estou vendo? Tô nazomona. Essa moça anda Mwasi onde? oyo azalaka Essa wapi? moça, Moça. quem é o pai dela? Papa ne nani? Quem é a mãe dela? Mama ne nani? Essa moça estudou onde? Atanga wapi? Mama nangai mipende oyo namona tote. Lokola kiti lelo. Badesine ye. Batie couleur. Nasambeli baningana. Amen. Fala comigo, vai mexer. Tobana nga bakoningana. Não, não tô te ouvindo nada. Nazoyoka yo te. Encore eu sou gêné. Ndenge ozosene. Fala comigo, agora que estou Ndenge jejuando. nazosene. Olha como que estou ficando bonito. Tala ndenge nazokoma Olha como que estou kitoko. ficando bem lindo. Tala ndenge nazokoma Quando kitoko. vou passar. Tangu nakoleka. Ai. Mipende milangi. Mama. Quando vão olhar a minha cara, Tangu bakotala. quando vão olhar o meu diploma, Batali diploma. quando vão olhar, Naomi Kamel. olha lá, Ya. meca yakateke. Amen. Se você acredita, receba. Reçois. Okoleka pamba te. Fala comigo, não vou passar em vão. Nakoleka pamba É por te. isso, esses dias, Yango mikolo oyo. tem que preparar bem a demarche. Préparez bien des marches. Keba. Não começa a andar, Kotambola bitambola tambola te. anda como filha, Tambola. filho Mwana. do rei. Ya roi des rois. Andar consistente. Ozotambola. Voici. Oyoki. Loba nanga bakoningana. Diga comigo, Ninguém pode me olhar duas vezes. Bakoyi kotala nga des fois te. Tokei biso nyonso kangama. Eloba ser misambu tokeya. Nakomisi oyo emana butu alele. firme nesta Que noite. todo começa a colar. Nyonso Só de ekangama. olhar tão colar. Akangami. Bosa meki.
Amen. Será que estou pregando aqui esta noite? Nazoteya mutu na butu. Meu Deus, Timóteo, Papa. precisa da graça de Deus. Osana besoin ngolu. Amen. Só a graça Kangolu. basta para a nossa vida. Esili pona vina biso. Paulo diz: Paul alobi. eu sou o que sou Je suis ce que je suis. pela graça do Par la Senhor. grâce du Seigneur. Eu sou o que sou, Je suis ce que je suis. não é pela diploma, Eza pona ba diplôme. não é pela beleza, Eza pona beauté. não é porque eu sou filho dele. Eza beauté na Eu sana sou o ya. que sou Je suis ce que je suis. pela graça do Par la Senhor. grâce du Seigneur. Deixa que a graça de Deus Fika ngolu anzambe. comece a te localizar, Localiser yo. comece a te empurar, Etindika te yo. facilita para entrar na sua vez. E facilité yo kota na tour. Vamos lá. Akangami. Me baba yakate kerebosha. Amen. Me kayakata kabrosokoria. Amen. Me brazuri ya la baba. Amen. Aonde que os outros não são recebidos, Esika misusu bazoyamba bango. você será recebido. Yo bakoyamba yo. Naquela empresa, Na entreprise naquela wana. escola, Na école wana. naquela faculdade, Na faculté wana. serás recebido. Bakoyamba yo. Alongola kasoni zambalolai masala kanango natango na ye Dio bale susu alongola kaso zambalolao asala kanango fime bayemba ngolwe mi faye ganga ngolwe mama baba la brosse. Fala ao teu irmão, não me inveja. Lobana ndeko no ko kilanga zuwa te. Se me ver as minhas coisas tá andar, Soko moni makamu nange zo me tamba. deixe a minha vez. Tika eza tournanga. Se eu sou favorecido, Soki naza não me favorisé. mete em engarrafamento. Kotielanga mbuteyage te o. Oyoki. Não se meta no meu caminho, ele fala, não se Kotia na meta. nzela nanga te. Keba. Você vai ser envergonhado. Okoyoka soni. Não força. Conforce O que te. não é teu, não força. Oyo eza ya yo te. Ba Não force perca ka o te. tempo. Ozo perdre temps. Luka ya yo. É por isso, quando está a orar, ora bem. Tango zo sambela bien. Ora que a graça te localize. Sambela ngolu Que Deus te favorece. Perante todas as multidões. devant mille Perante multitudes. tantas mulheres bonitas. Basi ebele ya kitoko. Agora casar é problema. Kobala eza Agora problème. trabalhar é problema. Sale comme Agora problème. tornar milionário é problema. Comme un millionnaire Só est a problème. graça de Deus Seulement la grâce de Dieu. que pode nos ajudar. Ekoki kosunga biso. Nasuki arapona lelo. Merci papa. Pode se colocar de pé. Okoki kotelema. Fala o teu irmão, acabou aqui. Lobana ndeko no esuki. Agora leva. Espera. Há um versículo que nós lemos. Manhã. Levanta suas mãos. Tombola maboko na yo. Começa a clamar. Diga a Deus. Banda kosamba. Eu não tenho ninguém. Nzambe naza na mutu te. Não tenho diploma. Naza na diplôme te. Não tenho família. Naza na famille te. Só te contar na tua graça. Nazo compter kaka na grâce na yo. Não quero me confiar com a minha beleza. Na minha se beleza. confier na kitoko na nga te. Não é nos meus estudos. Eza na ba étude na nga te. Quantas mulheres bonitas que estão a sofrer Combien basi ebele bazo são sofrir. prostitutas. Basi komi basi ya ndumba. Meu Deus. Mon Dieu. Diga a Deus. Loba Eu não quero Nalingi te. tornar qualquer mulher, Nakoma mwasi ya qualquer homem. mobali ya ndenge nyonso Me te. deixa que a tua graça me favoreça. Sika ngolu na yo. A graça me localiza Ngolu e localiser em ka. qualquer lugar Esika nyonso. que eu seja favorecido. Nazala favoriser. Levanta as mãos, começa a orar. Tombola maboko banda kosambela. Seja sério. Zala sérieux. Meba yala bababa. Estás aonde? Vão te olhar Bakotala yo. e vão te oferecer. Bakokabela yo. Clama a sua graça. Sibelela kaka ngolu. Casa onde? Oza wapi. Levanta as mãos, começa a gritar. Tombola maboko banda koganga. Fala ao teu Deus. Loba na nzambe.
pai, será que as pessoas andam me ver ou não? Papa, est-ce que bato bamonaka nga to te? O dinheiro anda me ver ou não? Bongo emonaka nga to te? Meu Deus, me ajude. Mon Dieu, aide-moi. Quero favor divino. Nalingi faveur divine. Vibra lá, vibra lá, vibra lá. Mata, sambela bien lisusu. Estás aonde? Estás aonde? Oza wapi. Diga a Deus, já estou cansado. Loba nzambe na lembi. Mekalababo sanda ya brasa. Mela baba. Diga a Deus no meio de todos eles. Loba nzambe na milia bango nyonso. Eu tenho que alcançar a graça. Ngai nazwa ngolu. No meio de todas as meninas, Au milieu de toutes les filles. de todos os trabalhadores, Yaba travailleur nyonso. de todos os funcionários. Yaba fonctionnaire nyonso. Permite que eu alcance a graça. Permette nga nazwa ngolu. É a minha vez, oh Pai, é a minha vez. Eza tour na nga. Uma coisa eu peço ao Senhor, e a buscarei, que os meus pés estejam na tua casa, para sempre, seu amor me sustenta Nas minhas fraquezas, Uma coisa eu peço ao Senhor, Estás aonde? Ore mais, ore mais. e a buscarei. Oi, alabaieiro, sori, alababa. os meus pés estejam em tua casa, Para sempre, seu amor me sustenta nas minhas fraquezas, Yes. Sua graça me basta. Senhor. Sua presença me sustenta. Senhor. Sua graça. Me basta. Sua presença me sustenta. Senhor, Sua graça. me basta. Diga a Deus, loba na a nzambe tua graça ngolu na yo me basta para casar. eza suffisant mpona Me koba basta para ser eza curado. suffisant mpona Me nsala basta yeri para entrar na minha vez. eza Me suffisant basta para tornar milionário. eza suffisant mpona Levanta as mãos, diga a Deus, a tua graça obola maboko loba ngolu na é yo suficiente. eza suffisant É coquibo na ngai. basta pra mim Ele é que diploma, ele é que bote na mais que ngai. diploma é mais que a minha beleza Ngolu na yo. a tua graça Banda kosambela. ora a Deus Mesakala. Mekayakataka. Senhor. Sua graça me basta. Sua presença me sustenta. Aleluia. Senhor,
sua presença me sustenta. Uma coisa eu penso, oh, Senhor. Levanta as mãos. Tombora maboko na yo. Vamos fazer um serviço de 10 minutos com o apóstolo. Tozosala service ya 10 minutes na apôtre. Olha aqui. Tala awa. Esther, Esther, antes de passar avant ya koleka, perante o rei, liboso ya roi, ela durante 2 meses ye durant 12 mois, usou o óleo. a utilizaki huile. Depois desse serviço de 2 meses Après service oyo ya 12 mois, de usar o óleo, ya koutilize huile, quando apareceu tango abimaki, amonanaki, perante o rei, liboso ya roi, todas elas passaram, bango nyonso balekaki, mas algumas coisas que conquistou o coração do rei. me eloko moko ekonkeri motema. Fala comigo, óleo. Loba mafuta. Esta noite, Vutu ya lelo. mas você tem muito cuidado, pô, para cocanga mais bele, cuidado. Sala keba, porque vão colar muito. E ele está fazendo para cocanga mais bele. Diga o teu vizinho, vão colar muito. Mas só que é paien, liberei. Mas se for ímpio, liberta-o. E ele está fazendo, ele vai cangaka. Diga que prendi. Aleluia. Amém. Queba. Cuidado. Os fama Maria queba. Ex-mulher casada, Ba cuidado. cocanga mak. Vão colar. Se condenga baso kangama, yo moko discernement. Assim que tiverem a colar, você mesmo vai discernir. Atabaleke bele ya yo azakaka moko. Mesmo que houver muitos, o Exato céu é banda somente kolela lela batwanga nozolela bango nyonso te. não é começar a chular todos, não. Rua moni oya leki. Oya Mas leki. o rei viu, esta passou, esta passou. Moko wana ye. Quando a outra chegou, lhe esgou. Loba nanga kolo. Diga colou. Esse ngana tindio okola rebele. Será que eu mandei de que colas muito? Na sambeli. Eu, Na nzela service oyo. através desse serviço, Ba million ekole yo na désordre. que os milhões de colam em desordem, Amen wanelemba. este também está muito fraco. Na lobi na butu alelo. Eu disse na noite de Na hoje, nzela service oyo. através desse serviço, Promotion na musala ekole yo. a promoção no trabalho que te cola, Em nome de Jesus. na combo na isso. Eu disse que a promoção te cola. Na lobi promoção é Que o coleio. sucesso te cola. Succès é A cangamaio. grandeza te cola. Grandeur é A cangamaio. prosperidade te cola. Prosperité é cangama. In Jesus' Na combo na name. isso. Ninguém pode ser ungido e não ficar favorecido. Mototeba kokiko wendre yepe azala O favoriser. olho de Deus sobre a tua cabeça, William Zampe likolo ya moto sobre na o yo. teu rosto, Likolo na elongi na yo. te favorece perante a toda a gente. E favorecer liposo ya E eu bato quero nyonso. dizer a alguém esta noite: Na lingina loba na moto na butu ya não lelo. tenha medo de nenhuma competição. Kobanga compétition ata moko te. Deixa cada moça competir. Tika ete chaque jeune fille azala na tour na ye. Competir. Entrar em competição. Akonta na compétition. Não tenha medo. Kobanga te. Conta na graça de Deus. Conte kaka na graça ya Nzambe. Zala sir na yo moko. Tenha certeza de tu mesmo. Makambo ekolengalenga eza te. Não começa a tremer na Makambo toa. ekokabelakabela bato eza te. Não começa a Ozoluka oferecer kaka as motema pessoas. moto obona okabakaba. Porque você só Ya quer kolekela inspiração ye de alguém. baturu wana Começa somente te. a dar. Não é somente de passar. Na sambeli. É ouro. Na kati ya competition. Nesta competição, Yo kozala unique. tu serás a única.
Na kombo na Yesu Em Masihi. nome de Jesus Cristo. Faveur ya Nzambe O favor de Deus elokalize mutu moko que moko. localiza alguém. Na bandi kosambela banda butu. Eu comecei a orar dessa noite. Kingolu ya Nzambe elata yo. E a graça de Deus revista Na 21 jours oyo. neste 21 dias. Okota place nano okota Que te. tu entres onde nunca entraste. Aonde que ninguém da tua família tinha entrado. Assim como tote a família e o cota. Serás a primeira pessoa. Kozala moto ya liboso. Pai, em nome de Jesus. Papa na kombo na Yesu. Estou a abençoar este óleo. Na so pambola uili o. É denominado óleo para alcançar o favor. Eza denominé uili pona kozwa faveur. Perante os homens Liboso ya bato. deste mundo. Ya mokili oyo. Toda pessoa que é ungida esta noite. Montonios onga na koweka Pai. na butu ya lelo papa. Permita Permettre que essa semana não acaba. que semaine oyo esila te. Que nasça um testemunho. Que témoignage ebotama. Que a unção apostólica Onction apostolique. quebra todo o espírito de atraso. Ebuka ba esprit nyonso ya Toda retard. vergonha na vida de cada um. Oni nyonso na vi ya moto moko na In moko. Jesus' Na name. kombo na Yesu. Pela esta unção, Na nzela ya onction oyo. ninguém vai perder a batalha. Otakopedre bitumba Ninguém te. vai perder a competição. Otakopedre compétition. O campeão é você. Champion des ayo. A campeão é você. Yo isayo. Você vence. Yo kolonga. Você avança. Yo ko avancer. Você será amado. Yo kozala Amada Amen. do teu chefe. Ya chefe na yo. Amen. Yango somoni moninga balingi yetika. Se você vê que alguém está se amada, deixa Deus. Nzambe nde mutu atiaka. Deus é que tem posto. Nayoki bainfirmier mosusu Eu ouvi outras enfermeiras na hospital nos hospitais. batomboki Estão irados. baza chateados Estão chateados contra os médicos contra o médecin. porque o salário deles subiu Por salaire na bango e mati, e deles baixaram. paye a Diminuíram. bango e diminui. O problema você não é inimigo dos médicos, quem anda na governement. Problème eza nini? Eza te que yo osa ennemi. Yaba Yaba médecin, docteur, yaba ba mulher. docteur. Não, você vai lá no governo. Foi ele que deu É a o ordem. problema do favor. Eza problème ya faveur. A graça de Deus. Ngolu ya nzambe. Você está me ouvindo? Est-ce que vous Fala no teu irmão, não inveja ninguém. Le pala moninga na kozala na zuwa ya moto te. Não se irrita contra a pessoa que está subindo. Kosinikela moto azomata te. A sua vez vai chegar. Tour na yo pe kokoka. Normalmente, entre Normalement. os médicos e enfermeiros, quem trabalha muito? Entre ba médecin na ba infirmier nani basalaka mingi. Ba infirmier. A graça parece é injusta. Sim? Ngolu ezala lokola eza injuste. As pessoas que trabalham muito Bato basalaka mingi. têm menos salário, Baza na salaire ya muke. mas as pessoas só vêm no gabinete, Me vai bato ba ya consultar, kana bureau aeko ou consulter. opera só acabou. Ou bien a Quem opérer vai quelque cuidar? Moto akobattre São des soins. infirmiers. Eza ba infirmier. Diminuir o salário dos enfermeiros, Ba diminuer salaire ya ba infirmier. bamatisi Bamatisi ya ba docteur. docteur. E aí é matar. Que o Deus sobe. E aí é kokita O te. Deus não vai baixar. E aí é komata. Deus vai subir. Loba nanga faveur. Diga a favor. Nazoteya bino bana. Estou a pregar a vos filhos. Ngolu ezodistingue bana. A graça distingue as pessoas. Esther A Esther, akobetaka tolo jamais. ela nunca vai bater o peito. Aloba, é a minha beleza que me deu esse casamento. Koloba ete bote na ngande pesinga libala oyo. Sabe que eu fui favorecido. Ayebete nga nazalaki favoriser. Me pergunta por quê? Tunanga mpona nini? Primeiro, ela era estrangeira. Ya liboso po ye azalaki étranger. Como é que uma estrangeira vai casar com o rei? Não se faz. Ndenge nini étranger akoki kobala roi esalemaka Significa, te. ela era desfavorecida nessa competição. Elakisi ete ye azalaki favoriser te na compétition oyo. Pergunta, irmão, como é que estrangeiro vai ocupar aquele lugar? Sikotuna ndenge nini étranger akoki kokipe esika na yo. Essas coisas não é que porque eu sou angolano. Makambo eza te kaka naza angolaise, essa minha naza terra, angolais, oyo eza mboka na ngai. fica com a tua terra. Ah, tikala na mboka na yo.
Eu mesmo que falo português, bem, fica com teu Nga português. vraiment aloba portugais kitoko Eu tika falo na mesmo bom portugais. francês, fica Nga com teu alobaka français francês. kitoko tika na français na yo. Vai ver a pessoa que fala mal português, está no casamento, está promovido, e você com teu que está com nada. Okomona motu alobaka portugais ya bien te asa na libala, motu alobaka portugais ya bien te asa promové. Todo mundo está a ofender o presidente Tshisekedi. Bato nyonso bazofika Não president estudou. Tshisekedi oyo atanga te. Ye. Avabasutumuka ndon. Antes de assustar, tawa. Na sambeli o surpreendre. É ouro que tu surpreende as pessoas. Na ne oyo. Neste ano, O surpreendre bato batonga que kayo. surpreende as pessoas que te Oyo fofocam, babenga yo ndumba. que chamaram te Babenga yo moibi. chamaram te Babenga ladra, yo zanga mutu. chamaram te não tens ninguém. Mafuta oyo. Este óleo E surpreendre que bango. surpreenda uns. Ndenge nini vina yo Como é changer. que a vida dela mudou? In Jesus Em name. nome de Jesus. Tokosala deux lignes. Vamos fazer duas linhas. Apôtre akotelema awo nga na telemi O wana. apóstolo vai estar aqui. e eu Yaka vou na estar lá. foi. Venha com a fé. Ndenge tozowendre yo. Assim que estamos aqui. Kende na mafuta Vá wana. com este Oza óleo. champion. Você campeão. Kende na mafuta Vá wana. com este óleo. Ozala favoriser. Você favorecido. Kende na mafuta Vá wana. com este óleo. Bakokoka yo Não te. vão te aguentar. Tombola maboko esiko zali. Levanta a tua mão onde você está. Eu entrego a minha vida na mão do Senhor. Yes. Vai soltar. Levanta suas mãos, diga a Deus, eis-me aqui, Pai. Tombola maboko na oloba papa me voici. Segurança organiza as coisas. Sécurité pour organiser ma casa. Eu entrego a minha vida Não isso como que eu quero. sacrifício vivo Obrigado. para agradar a Mas eu- ti, Senhor Jesus. Habita. Eu entrego a minha vida como sacrifício Levanta as vivo mãos. Peça a Tombola Deus. maboko para na yo. agradar a ti, Senhor Jesus. Diga a Deus, me toca esta noite, Pai. Loba nzambe tu shenga na buti ya lelo. Me Saber ouça. sua vontade, dou a ti os meus anseios, minha vida, corpo e coração. Estende as suas mãos. Tanda maboko na Levanta as oboso. mãos. Tombola maboko na Diga yo. a Deus, me toca, Pai. Loba na nzambe tu shenga aí. Eu disse aquela canção. Entrego tudo a ti. Não esconde nada. Yes. Levanta as mãos, canta conosco essa Tombola canção. maboko yemba elongo na biso nzembo oyo. Como uma oração. Lokola losambo. Meu apóstolo, pode começar a abençoar. Espera ainda. Entregou tudo. Levanta suas mãos. Tombola obe maboko na Diga a yo. Deus, estou a entregar tudo nas tuas mãos. Loba na nzambe na zoti pesa nyonso na maboko na yo. Tudo a ti. Entrego tudo a ti. Não escondo nada. Não escondo nada. Não escondo nada. Não escondo nada. Na vecina eu sou na vecina eu sou na bobe locote na bobe locote na bobe locote na bobe
belo kote ona pesi nyoso na pesi nyoso na yo na pesi nyoso na pesi nyoso na yo na bo belo kote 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 na bo belo Yahweh na bo belo kote na bo belo kote na besi nyoso na besi nyoso na yo na besi nyoso na besi nyoso na yo na bo belo kote na bo belo kote na bo belo kote na bo belo kote na besi o bolenge na ngai na bo belo kote na bo nyoso yo lingi na bo belo kote na bo belo kote na bo belo kote na bo belo kote belo kote na bo belo kote na bo belo papa na bo belo kote na bo belo na besi o bolenge na ngai belo sana go nyoso yo lingi belo zamada na bo belo kote na bo belo zamada zing na bo belo kote belo na besi o bolenge na ngai belo sana go nyoso yo lingi belo papa na bo belo kote na bo belo ya na bo belo kote na bo belo ya na bo belo kote na bo belo papa na bo belo kote na bo belo kote oh I surrender the Lord to you oh everything I give to you oh it's all in nothing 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 oh I surrender the Lord to you oh everything I give to you oh it's all in nothing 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 oh I surrender again I surrender the Lord to you oh everything I give to you oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh I surrender again I surrender the Lord to you oh everything I give oh I give to you oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing it's all in nothing oh it's all in nothing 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 na bo belo kote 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 na bo belo
côté, na bo belo côté, na bo belo côté, na bo belo côté, na bo belo côté, na bo belo côté, na bo belo côté, na bo belo côté, na bo belo côté, zinga na bo belo côté, na besi yo volege na gaye, salana ngonyo so yo lingie, yawe na bo belo côté, na bo belo papa na bo belo côté, zambe na bo belo côté, na bo belo papa na bo belo côté, na bo belo côté, na bo belo côté, na bo belo côté, yawe na bo belo côté, na bo belo côté, não escondo nada, não escondo nada, eu não escondo nada, não escondo nada, Senhor, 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 não escondo nada, não escondo nada, Papa, não escondo nada, não escondo nada, Papa, não escondo nada, não escondo nada, Senhor, não escondo nada, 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 não escondo nada. Deus amor santo é, Deus amor santo é, Deus amor santo é, Deus amor santo é, eu cocani na moto eu bonga na bozambe na eu os amor santo eu, os amor santo eu, os amor santo eu,
engagement. tombola maboko na yo. La forme que si óleo está brilhar. Lolenge ka mafuta oyo ezongenga. E a tua filha, a tua vida, Vi na yo, o teu destino destine na yo. brilha, Engenga. brilha, Engenga. brilha, Engenga. brilha, Engenga. brilha. Engenga. Vão te ver Bakomona yo. e serão colados. Pe bakokangama. Eu disse vão te ver Nalobi bakomona yo. e serão colados. Pe bakokangama. A bênção vai te ver, Lipamboli ekomona yo. será colada. Ekokangama. O sucesso vai te ver, Succès komona yo. será colado. Ekokangama. In Jesus' Na name. kombo na Yesu. Ninguém vai perder a batalha. Motako pedre bataille te. Ninguém vai perder Motako pedre te. a competição. Compétition. A vitória Victoire. é sua. Eza ya yo. In Jesus' Na name. kombo na Yesu. É a sua vez Eza tour na yo. de ser favorecido. Ya kozala favoriser. In Jesus' Na name. kombo na Yesu. Pai, obrigado. Papa merci. In Jesus' name. Na kombo na Yesu. Amém. Amen. Vamos rápido na ativação de 5 anjos. Toke na lombango na ativação ya 5 kwanza.